Tia? Ah. Ô, tia. Olá. Eu tava até tirando. Eu tirei até dessa tela porque eu pensei que tava travado, aí não, você não tinha entrado, mas você não tinha entrado Sim, eu acabei de entrar. mesmo, não. Tia, tá me ouvindo? Tô te ouvindo perfeitamente. Já Tia, está pensando Pietro na sua? ingressou. Tia, Pietro veio. Veio quando? Não, agora. É, deixa eu ver. Chegou. Ei, Pedro, libera sua câmera aí para falar com você. Oi, tia. Oi. Sim. Ei, Pedro. Feliz aniversário, né? Eu não te vi essa Tia. semana. Senti sua É. falta aqui. Como foi de aniversário? Ué, foi tudo bem. Fez um bolo. Que bom, parabéns, que você continue sendo esse menino de ouro que você é. Inteligente, paciente, carinhoso, amigo, tá bom? Ó, beijo, beijo, aniversário. Davi, só um minutinho, já você está conversando com o Pietro, né? Vamos pegar o nosso livro de português agora, livro 2. Tia, como sempre, vou ter que fazer no caderno. Não tem problema, porque você tá sem o livro 2, né? Vou abrir ele aqui. Tentar abrir ele aqui no. Oi, tia, eu tô sem o livro 2. Aí, faz igual o Lucas. Você anota no caderno, tá? Depois você passa pro livro 2. Não tem problema. Vou anotar o nome de quem já está presente na aula. Tia, você viu que eu te mandei o texto, né? Sim. Texto daqui da resenha. Tentando abrir aqui, Lucas. É Só um minuto. para hoje, tia, o texto da resenha? Era, né? Aí não vai ser mais, não? É, mas tem gente que não mandou ainda, né? Eu mandei. Se eu consigo compartilhar com vocês aqui. Ei, João Vitor. Tô tentando abrir o livro de vocês, ó. Não tá indo. Escolha série. Tia, o ensaio lá da gincana foi agorinha há pouco, 2 horas. Ok. É Deixa eu tentar verdade. escolher aqui quinto ano. Deixa eu ver se vai abrir. Ô tia, você só dá aula pro quarto e pro quinto? Só você fala? Você acha pouco? Não, por causa que. É porque eu costumo falar assim. Não, eu trabalho em outra escola, você sabe. Ei, Heitor! Ei, Fiorella, senti sua falta ontem, hein? Ô, tia, a gente treinou hoje na gincana, no ensaio da gincana, o negócio de guerra lá, O grito de guerra, né? o refrão da música. É? O chato é que a gente só foi eu e o João Vitor do nosso grupo, porque Pietro não podia ir a Fiorella só porque tinha que dobrar as roupas do moral. Ô, tia, e no início teve que ir eu, Lucas e Gilmarol, mas só que depois Fiorella, quer dizer, Heloísa atrasou uns 10, 15 Ô, minutos e depois tia, ela entrou. a nossa música é muito engraçada, Mas tia. não pode cantar ainda, Eu tá? sei, eu sei. Ou não? Não, não vai ter graça no dia, né? Tô tentando abrir o livro aqui, Lucas. Só um minutinho. A Tia, fazendeira está aqui. oi. Deixa eu ver se eu Tia, anotar quem todos já os alunos estão aqui. está. Ei, Clara! João Vitor, João. Deixa eu anotar o nome de quem já está na E o aula. meu Só um minuto, texto, né? Davi, só um Graças minuto, a Deus tá? que eu tinha Deixa eu só falado te isso. adicionar aqui quem já está na aula. É que eu queria falar que todos os alunos estão aqui. Sim. Eu acho que é isso que eu vou falar mesmo. Isso é Português, raro. quinto ano. Hoje é dia Infelizmente. 5 do 6. Tia, eu posso ler o meu texto ou já tem gente lendo? Só um minutinho. Deixa eu só anotar aqui. Então vamos lá, Lucas. Tia, qual página? Só um minutinho, pessoal. Tô anotando o nome de vocês, Davi. Eu vou pedir para vocês colocarem o nome de vocês aí no perfil, tá? Pietro.
Heitor, Clara, Otávio, ei, Raoni, Raoni, João Victor, João Amaral, tá faltando Fiorella. Fiorella tá aqui. Cadê Clara? Saiu? O gelo acabou de sair. Fiorella, Heloísa, Otávio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá faltando alguém. Lucas, Davi, Pietro, Heitor, Clara, Otávio, Raoni, João Ô Vitor, João tia, Amaral, aqui a Clara acabou de Fiorella, sair. A Clara Bento. acabou de sair. A Clara acabou de Ah, sair. mas o nome dela já tá aqui, Breno. Já você tá lendo, só que você tá falando ao mesmo tempo. Ó, era o seu nome, viu? Ó, Lucas, Davi, Pietro. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Agora tá certo. Era o seu Tia, nome que eu não tinha era colocado. porque na hora que eu entrei você tava falando com o Vamos Pietro lá. Eu e aí eu vou ouvir falei. hoje a. Deixa eu anotar aqui, né? Quem vai ler? Deixa eu anotar, botar o okay aqui para quem vai ler. Então, Davi, Otávio, João Vitor e Heitor já apresentaram. Então, vamos ouvir o Breno. Cadê Breno, seu? Tia, depois do Breno, posso eu? Aqui, tia. Depois é a Clara. Vai, E Breno. tia, depois eu, tia, depois eu. Sim. Pode começar? Só um minutinho, Breno. Deixa eu só te aduzir. Tentar mais uma vez aqui. Opa. Vai, Breno. Detetive. Em uma pequena cidade, um crime misterioso está abalando a tranquilidade dos moradores. O banqueiro Carlos Fortuno foi assassinado. Há diversas pistas pela cidade que apontam para outros suspeitos. Todo cuidado é pouco, quando o assassino pode ser qualquer um, inclusive você. Os jogadores têm que desvendar o mistério do assassinato do banqueiro Carlos Fortuna. A mecânica consiste em tentativas de adivinhar quem é o assassino, qual foi a arma e o local onde o crime aconteceu. Para conseguir chegar ao culpado, o jogador pode dar palpites que culminarão em pistas de tal forma. É possível eliminar os personagens inocentes e chegar à solução do mistério. O jogo Detetive foi criado por Anthony E. Pratt e publicado pela Wendingtons na Inglaterra em 1949. E é vendido atualmente no Brasil pela Estrela. O jogo Detetive consiste em atenção, memória, percepção e um pouco de sorte às vezes. Na minha opinião, eu acho ele muito inteligente e divertido. Muito bem, Clara. O jogo divertido de tabuleiro. Banco imobiliário tem que ser com mais de uma pessoa. Precisa ter o dinheiro de papel e os dados. O tabuleiro. Esse jogo não tem fim, mas é interessante. Para vencer, precisa comprar a cidade, no caso, as cidades serem suas. E uma curiosidade que esse jogo de tabuleiro tem várias versões, como a do dinheiro, que é a minha que eu tô falando, e a da calculadora. Eu gosto desse jogo porque ele precisa pensar muito e é muito divertido, vale muito a pena. Muito bem. Ó, já recebi do João Amaral também, da Fiorella, tá? O Lucas também me enviou, não foi, Lucas? Sim. E Que eu posso aí, falar? Heloísa também, não foi, Heloísa? Tia, Só que aí, agora nós vamos. Oi? depois o Lucas pode ser eu. Agora nós vamos fazer umas atividades no livro. E se no final Ah. tiver mais. Porque cada aula nós vamos ler duas, tá? Cada aula nós vamos ler duas. Se não der tempo hoje. Na próxima aula eu vou escolher mais dois, tá bom? Vou tentar mais uma vez aqui, ó. Ó, escolhi aqui quinto ano, mas não está indo. A página que nós vamos fazer hoje é a página 13.
Ah, tá. Tinha que eu só consegui pro 2. Tá demorando, né, para carregar. Deixa eu te Dulce tentar abrir. Fora daqui, só um minutinho. Vocês estão vendo a tela compartilhada ou não? Não. Ok. Vou abrir novamente. Vocês estão vendo só a Tia Dulce, né? Não, tia, na verdade eu tô vendo todo mundo. Ah, tá, peraí. Agora eu tô vendo a Otávio. Tentar abrir aqui novamente o SAS para todo mundo acompanhar. Tia, a gente não acabou a 12. É, nós vamos fazer a 12. É porque a 12, eu deixei até a segunda aqui, ó, para a próxima aula. Português. Não está indo. Ô, tia, na aula passada, nós assistimos dois vídeos, né? Lembra? Dois vídeos do canal. Qual era o nome do canal? Grandes Pequeninos. Grandes Pequeninos. Nós falamos na atividade 3, não é isso? A gente não fez a 3, a gente só fez a 2 e agora a gente está na 3. Ô, tia, agora eu posso... Agora vamos começar a 3. Ô, tia, eu posso tentar compartilhar para ver se vai? Tenta. Tá. Aqui. Ô, tia, tá preto. Tiraram da minha compartilhação. Tava... Alguém está compartilhando. It's brand. Branco, olho azul. É o Breno que tá mexendo. Não, agora é o Lucas. Agora eu não tinha mexido em nada não, tia. Tia, eu saí do nada. Então, tá, vou tentar mais uma vez com vocês, peraí. Só um minutinho. Tia, eu saí do nada. Tia, meu Zoom tá bugado. Só um minutinho, Lucas. Tem dois Lucas e o que tá sem tela, tá? Gabi, tá vendo... só um minutinho, tá? Aí, voltamos. Então, vamos lá. Na aula passada, vou tentar aqui com vocês. Ó, vou tentar abrir aqui no Zoom. Vou compartilhar a tela. Tá todo mundo vendo aí, não é? Tá no Google, tia. Tá conseguindo ver. Sasuke Uchiha. Já entrou porque a minha senha já está cadastrada. Vou tentar compartilhar aqui o livro online. Mas aí, ó, quando eu clico aqui para colocar a série, não está abrindo. Então, vou voltar. Então, na aula passada, nós assistimos dois vídeos, né? Do Pequenos, Grandes Pequeninos. Assista novamente ao vídeo 1 e observe o que acontece logo no início. O que que acontece? Quem lembra o que que acontece logo no início? Erros de gravação. Isso. Eu vou, como eu não estou conseguindo compartilhar, eu vou abrir aqui uma página do Word. Você está sem o livro? Ô, tia, eu não consegui compartilhar que eu tinha saído do nada. Quem está sem o livro, então, pessoal? Nós vamos fazer aqui juntos, tá? E coloca a página, vamos colocar a página aí, quem está sem. É página 12, né? Ô, tia, posso tentar só mais uma vez? Não, porque demorou muito, senão a tia Dulce vai acabar não dando tempo de fazer as atividades, tá? Tia, eu consigo compartilhar a tela.
Não, vamos lá, pessoal. Não é para compartilhar a tela. O Lucas ia compartilhar o livro dele comigo. Vamos lá. Atividade A, atividade 3. Atividade 3. Letra A. Ficou o quê? Erro de gravação. Eles erraram gravação. Aconteceu um erro de gravação. Quando chegou a vez da filha deles falarem, ela não sabia o que falar e deu erro de gravação. Você colocou tudo isso aí na resposta? Eles erraram a sim. Ah, letra B agora. Anota aí, hein? Pietro. Já tem como se escrever aí, porque não dá pra... Ah, mas eu já escrevi, tá grande aqui, não tá, dá pra ver não? Não, tá não. Tá vendo o negócio do Word, do negócio... Não, eu tô vendo uma pasta. Uma pasta... Eu também tô vendo uma pasta. Ah, agora também. Sumiu. E agora? Agora sumiu. Agora sim. Agora sim. Vamos lá, letra B. A repetição do início do vídeo gerou um problema? Não. Não, não gerou problema. Não, porque não gerou problema. Ficou até mais engraçado. Porque ficou em... isso aí que o Davi falou, que você também, tá? Tia, às vezes tem um filme, tem um lugar que só dá pra ver erro de gravação. Às vezes eu só vejo os erros de gravação e não vejo o filme. Não, pois o vídeo ficou engraçado. Coloca aí. Pronto. Letra C. Vamos para a letra C. Repetir. A letra C quer saber. Geralmente um vídeo é gravado várias vezes. O que deve ser feito para que o resultado da gravação seja o melhor possível? Ter um roteiro. Fala, não se confundir com as falas. Ter um papel ao lado para não se esquecer do que falar. Ter cortes para que, às vezes, se relembrar das coisas. Muito bem. Ter um roteiro, ensaiar as falas, combinar quem vai falar o quê, né, Otávio? Então, coloca aí. O que você colocou, João Vitor? Na 6? Na C. Qual? A de 6? 3. Eu ainda não fiz, vou fazer agora. Ah, combinar a ordem das falas. Cada pessoa. Ter um roteiro. Ensaiar. Antes da gravação. Decorar o conteúdo também, né? Opa! Decorar. Coloca aí.
Tia Dulce. Oi. Eu arranquei um dente ontem e um hoje. Então, eu fiz a mesma coisa, então, só que não foi ontem nem hoje. Tipo, foi um em cada dia também, arranquei. Esses dias atrás. Vamos lá, dá para ver a resposta aí? Otávio? Tia, posso beber água? Ok, só um minutinho, pode. Terminaram aqui? Posso ir para a próxima? Sim. Posso, Breno? Não, tia, espera aí. Atividade 4. Lê aí para tia Dulce. É, Davi. Ué, gente, cadê Davi? Tia, posso ler? Pode, Davi não tá aí, né? Coloque as ações na ordem de qual elas acontecem no vídeo 1. Para isso, numere-as de 1 a 7. Então, nós vamos assistir o vídeo 1 novamente. Pera aí que eu vou colocar ele. Já estão vendo o vídeo 1? Não. Não? Pera aí que a tia Dulce vai tá colocar. No... Ah, agora. Sim. Oi, pessoal. Oi, pessoal. Nós somos os. Oi, pessoal. Nós somos os. Regra. Oi, pessoal. Nós somos. Oi, pessoal. Nós somos os. Grandes Pequeninos. Nós temos aí, ó. Qual dessas ações aí vocês acham que foi a primeira que foi realizada lá no vídeo? Demasiado ações. Cumprimento o público e se apresenta. Cumprimento o público e se apresenta. Coloca o número 1 aí. Otávio, não fala agora, tá? Cadê Davi, gente? Davi saiu e não voltou. Qual foi a segunda? A segunda, tia, foi se inscreva no canal. Convidam o público a se inscrever no canal. Convidam o público a se inscrever no canal. Muito bem. Tia, minha internet tá caindo. Eu posso sair a qualquer momento, tá? Ok. Eu percebi, eu pedi você pra ler e você não apareceu. Número 3. Qual que foi o número 3? A última, tia. Apresentam o conteúdo do canal. Apresentam o conteúdo do canal. Número 3. Tia, é a última, a 3? Não. Tia Dulce vai colocar a ordem lá e você só coloca a ordem depois, tá? A número 4. Mostram os DVDs dos grandes pequeninos. Não. Informam sobre a existência de uma lojinha no canal. Informam sobre a existência de uma loja do canal. Número 5. Falam do programa Grandes Pequeninos Chefs. Não. Sim. Mostram o DVD dos grandes pequeninos. Mostram o DVD. Isso aí. Número 6.
Falam do programa Grandes Pequeninos Chefes. Falam do programa Grandes Pequeninos Chefes. E a última, número 7? Pedem novamente para o público se inscrever no canal. Então vamos lá. Vou anotar agora como que ficou a ordem aí, tá? Atividade 4. Ficou 2. Vamos conferindo. 6. 2, 6. 5. 3. 7. 1 e 4. 1 e 4. Espera aí que o tio Dulce vai voltar. Diminuir aqui só um pouquinho. Acertei tudo. Aí está a sequência. 2, 6, 5, 3, 7, 1, 4. Número 5. Leia número 5. Heitor. Atividade 5. Identifique no vídeo 1 os argumentos que foram utilizados para conversar. Convencer as crianças a assistir aos vídeos. Tia, minha internet caiu, tá caindo. Tá muito ruim. Ah, quando cair, você volta, hein? Letra A. As crianças assistem aos vídeos. Como que ele convence as pessoas? Que argumento que ele usa? Que ela fala que é para criança de todas as idades. Que ela não. Fala que é para a família toda. Que ela fala as pessoas. O que ela fala que tem no programa para crianças? Que eu posso falar? Jogos e brincadeiras. Jogos e brincadeiras. Não, tia. Clipes e brinquedos. Peraí, deixa a Heloísa falar. Fala, Elo. Clipes animados, desenhos para crianças de todas as idades, para as famílias em geral, muita diversão e atividades. Isso aí. Ela fala que tia, eu coloquei... Pode falar o que você falou. Eu coloquei clipes e vídeos animados. Clipes. Tem música. Coloca aí, hein? Música e desenhos. E aqui, página? Meu amor, nós estamos na página 13, atividade 5, letra A. Ó. Canal. O canal tem clipes, músicas, desenhos. Para crianças de todas as idades. Coloca aí. Letra B. O que que tem para adulto? Que argumento tem ela usa para brincar adulto? Com a família toda. Atividades para serem feitas com os pais. Isso, com os filhos, né? No caso, Otávio, tem várias atividades... Para, tá fazendo? Claro. Para serem feitas em casa com os filhos. Muito bem. Coloca aí. Vamos lá. Vou pedir agora. Espera aí que eu vou olhar aqui. É, João. Posso ler, tia? João, porque a tia Dulce está seguindo a ordem aqui. João, vai, João, lê aí para a tia Dulce, quadradinho. O quê? Lê o quadradinho da página 3. Tia, você colocou várias atividades. Obrigada. Atividades. Ao assistir a vídeos para vlogs, é importante prestar atenção à entonação e ao tom de voz utilizados pelos vloggers. Vloggers, pois o modo de fala pode indicar as intenções por parte do falante. Por exemplo, falar devagarinho e baixinho pode transmitir monotonia. Falar alto e rápido pode demonstrar empolgação e satisfação. Falar de cabeça baixa pode indicar timidez. E gaguejar enquanto fala pode ser sinal de nervosismo. Além disso, é importante considerar o contexto dessas situações, pois falar mais rápido também pode indicar nervosismo, por exemplo. Muito bem. Vai, Breno. Atividade 6.
Reveja o trecho do vídeo 1, que vai dos 38 segundos até os 55 segundos. Que palavra é repetida pela mãe para reforçar a ideia de que o canal é uma ótima escolha para crianças e pais? Discovery Kids, porque passa no Discovery Kids. Não, vou voltar. Vou voltar aqui, ó. De 38 segundos, ó, 38 a 55. Tia. Fala, Clara. Ele falou pra mim ver aquela resposta que a madeira tinha quebrado e eu tive que consertar. Vou voltar, ó. Ó o que ela fala, ó. 38 segundos. Ó, acabou, hein? Vou voltar, hein? Presta atenção. Ó, ela repete várias vezes a palavra, ó. Muitos clipes, muita música boa, muitos clipes animados em desenho para crianças de todas as idades e para as famílias em geral, né? Tem muita atividade para ser feita em casa, com o papai, com a mamãe. Tem muita diversão, né, Lula? E também agora... E aí? Tem muita atividade para fazer em casa. Qual é a palavra que ela repete toda hora? E tem muitos clipes animados e tem muita muita diversão. Pessoal, que tem, olha o que a Dulce está perguntando. É uma palavra que eu estou perguntando. Livros. Qual é a palavra? Muitas, que ela... muitas. Era só uma palavra. Muito. A palavra muito é atividade 6. Tá aí, Clara, ó, tá na tela, tá? Atividade 6, a palavra muito. Coloca aí. Página 14, vamos para a página 14. Atividade 7, na página 14. O vídeo 2 é um clipe animado que faz parte do conteúdo do vlog Grandes Pequeninos. Qual é o tema do clipe? Vou ser boazinha e vou deixar todo mundo assistir de novo o clipe. Mal acho. Fala sobre o quê? Amizade. Mal é ser diferente. Não, esse aí é o tema do clipe. Eu quero saber de que está tratando o clipe. Que todos são diferentes e devemos respeitar isso. Muito racismo, bem. Tia. Davi acabou de completar a resposta do Heitor. Fala Davi, primeiro. Que todos são diferentes e devemos respeitar isso. E o Heitor completou. Fala, Heitor, o resto. Amizade. Fala sobre amizade, que nós podemos ser amigos independente da cor, da religião, né? Então vamos colocar aí atividade 7. Atividade 7.
Felipe trata das diferenças entre as pessoas e demonstra que a amizade, entre as pessoas, que a amizade entre as pessoas, independente das diferenças entre elas. Número 8. Agora, observe os personagens que aparecem na imagem a seguir. Olha aí, tem uma imagem aí com os personagens. Os personagens pertencem à mesma etnia. Por quê? Não, porque são diferentes partes do mundo e têm diferentes culturas. Muito bem, mais alguém quer falar? Não, não pertence à mesma. Eu, tia... Pode falar. Eu coloquei assim, não, pois tem pretos e brancos, sei lá. Eu coloquei isso. Assim. Tem que colocar que são características, né? Opa! Eu coloquei, não, pois eles são diferentes. Isso, aí você só completa agora, tá? Oh, esqueci do ti. Características físicas, que é o que o Lucas falou, um é negro, outro é branco, igual o João Vitor falou, né? É diferente. E o que o Davi falou completo, ó. E tem cultura, né, Davi? E tem características físicas e culturais diferentes. Letra B, letra B. Como são os cabelos desses personagens? Como que é o cabelo desse povo? Um diferente do outro. É, mas tem que descrever. Como que é? Ruivos e castanhos. Ruivos. Mais o quê? Cacheados. Ah, isso aí, ó. Vamos lá. Eles têm... Opa! Eles têm... Cabelo liso. Tem cabelo liso? Sim. Cabelo liso, tem cabelo cacheado. Alguém falou aí? Acho que foi o Heitor. Tem cabelo crespo? Olha aí, tem alguém com cabelo crespo? Sim. Crespo. Como assim tinha cabelo crespo? É aquele cabelo que não é cacheado, que ele é bem crespinho mesmo, bem no couro da cabeça. Ah, tá. Tinha o cabelo assim, cacheado. Longo. Ah, cacheado, liso, preto, loiro, ruivo, crespo. Quem quiser colocar a diferença das cores também pode, não tem problema, tá? O tia, você colocou um U no meio da frase. Entre longo e curto. Ou. Vamos lá, letra C. Como as diferentes características dos personagens se relacionam com o título do vídeo? Normal é ser diferente. O que, que tem a ver as características com o título? O que, que aparece no vídeo? É que são todos diferentes, mas a amizade tem que prevalecer. Ah, aparece uma diversidade de pessoas, não é? Eu coloquei. As pessoas possuem características diferentes, mas que isso é super normal. Não é? O que, que você colocou, Davi? Porque tem gente que fica triste porque é diferente. Aí você coloca. E ser diferente é normal.
diversidade que aparece no vídeo. Reforça. Opa! Tia, mas essa não era D, não? Não, essa é a C. Ó, a diversidade que aparece no vídeo reforça a ideia. De que as pessoas. Eu tinha aí, pior que eu coloquei na D várias pessoas diferentes. É quase a mesma coisa, eu acho que é. Não sei. Características diferentes. Que eu coloquei que tem pessoas altas, baixas, magras, gordas e temos que respeitar. Muito bem. Vamos lá, a letra D pergunta. Como a ideia da diversidade é reforçada nessa cena? Alguém já falou aí, Davi falou. Que tem pessoas altas, baixas, magras, gordas. Acho que Lucas também falou, né? Com as diferentes. Falei, tia, eu falei várias pessoas diferentes. Fala, Otávio. Com as diferentes etnias dos personagens. Isso aí, com diversas características. Isso aí, Otávio. Aí pode colocar negros, ó, opa, negras, brancas, pardas, acho que Davi colocou, né, altas, baixas, gordas, magras, ixi, dá para colocar muita coisa aí. Com cabelo liso. E aí? A página 15 nós vamos fazer na próxima aula, tá? Quem quiser fazer em casa, sozinho, e depois só conferir as respostas. Ô, e fazer tia. Questões, pode. Tia, eu já fiz. Ô, tia. Ok, porque não dá tempo mais, já finalizamos. Ô, tia, ô, tia. Eu posso só tentar compartilhar, só para testar se era o seu computador mesmo que tá travando? Não, já finalizei aqui. Eu vou finalizar, tá, e a você vai reiniciar o computador para ver o que que é, tá? Tá bom. Todo mundo já finalizou aqui? Quem já tia, finalizou? Não sai daí, eu ainda estou terminando. Ok. A página 15, nós vamos fazer na segunda-feira, tá? Página tia, 15. Quem já terminou pode sair? Quem já finalizou pode sair, tá liberado. Então, tchau! Não precisa gritar igual o Otávio, é só sair, tá, pessoal?
Ok, meninos. Você tá onde, Breno, ainda? Não, porque agora é só você descrever as características que você tá olhando aí na imagem. Não precisa copiar igual a minha, não, tá? Finalizou, João? Falta só as D. Ô, tia, dá uma passadinha na 7 pra ver rapidinho. 7? Ok. O tio, eu tô na magras, na 8. Coloca magras, gordas, você colocou? Cabelo liso, coloquei até magras. Preto. Pois é, coloca. Ó. O resto. 6. Magras, com cabelo liso, cabelo crespo. Acabei, tia. João também, João? Ok. Até daqui a pouco, então.